em cima pra ela proteger a você. Você tem uma... Lá no México, quando tá levando ela, você canta uma música mais ou menos assim, ó. Vamos cantar lá em cima? Vamos. Vamos sair do sol também. Eu vou cantar lá em cima também. Eu vou... Devagarzinho. É pra eu não pisar no vestido. Se cair, o baiano segura aqui. Aí agora se cair. O baiano segura. E se cair os dois baianos? Eita, aí não, aí só Deus segura. Aí é vídeo cacetada, né? Ih, Maria. Vamos lá que eu vou pôr ela aqui. Tá bom. 4 horas. Tá bom. Pode ser? Pode ser. Chico, até mais. Obrigado. Falou, Matheus, até as 4. Oi? Só não me esquece. Não, meu amor de Deus. Senão minha mãe, ela vai lhe apertar, viu? Mas se eu esquecer você, sua mãe fica brava, dona Alexandrina fica feliz. Também. Olha, a gente canta uma música, eles cantam, eu não canto, né? Porque sim, é uma tradição deles. Uhum. É, eles chamam ela de Morenita. Sei. Porque ela é uma santa morena. Uhum. O roxinho dá pra ver que é um pouquinho moreno. Uhum. E eles cantam Água da Lupana. Uhum. Água da Lupana. Água da Lupana, Água da Lupana chegou no altar. Água da Lupana, Água da Lupana, Água da Lupana chegou no altar. Ela vai abençoar, ela vai abençoar. Ela vai cobrir com seu manto e te livrar. Água da Lupana, Água da Lupana, Água da Lupana chegou no altar. Oh, que lindo, que ela te proteja todo dia da sua vida. Amém, que ela nos proteja, proteja nós todos. E eu vou acender a vela para ela e para todos que estão aqui. Amém. Porque... Nossa, eu já sinto... É, muita. Aqui eu vou apresentar ela. Olha, aqui tem Maria Passe à Frente. Maria Passe à Frente. É, que eu peço para todos, para mim e para todos. E o seu filho, um filhinho dela. Aí você vem rodando ela e segura na mão dela aqui. Olha. Eu peço para Nossa Senhora da Aparecida, a Sagrada Família também com seu filhinho e Jesus. E aqui tem Nossa Senhora da Aparecida, São Jorge e Nossa Senhora Desatadeira dos Nós. Amém. Amém. Que desate todos os nós de nossas vidas. Da nossa vida. Amém. E agora chegou a patrona do México para abençoar a casa da Alexandrina. Todos nós. Amém. Agora eu... Como que é seu nome mesmo? Tadeu. Tadeu. Olha, Tadeu, menino. Não se preocupe não, Ale. Eu vou cantar. O Tadeu será abençoado, pois o Senhor vai derramar o seu amor. Nós todos seremos abençoados, pois o Senhor vai derramar o seu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor. Derrama sobre nós o teu amor. Derrama, Senhor. Derrama, Senhor. Derrama sobre nós o teu amor. Essa chácara será abençoada, pois o Senhor vai derramar o seu amor. Derrama, Senhor. Derrama, Senhor, derrama sobre nós o seu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre nós o seu amor. O Chico Abelha será abençoado com toda a família dele, pois o Senhor vai derramar o seu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre ele o seu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre nós o seu amor. Oh, coisa linda! Viva Nossa Senhora! Viva! Viva! Viva todos!
Todos os Santos! Viva! Viva São José! Viva! Viva Jesus! Viva Jesus! Viva. E toda a família de Itaquari, gente! Amém. Que precisa de muita bênção e de muita saúde! Ale, mande um beijo pra Dona Margarida, que é minha mãe. Um beijo, Dona Margarida. Dona Georgina. Dona Georgina. Que é minha mãe também. Que é a mãe do Tadeu. Do Tadeu. E um beijo pra seu Antônio. E um beijo pra seu Antônio, que tá esperando, todo mundo tá esperando ele. E que ele vai chegar com muita fé, com Amém. Muita força de Deus. Assim Amém. Como ele chegou aqui, Nossa Senhora vai levando ele, Amém. Vai passar à frente Amém. E vai protegendo todos eles. Esqueceu a Kátia. E a sua família. Ele falou a Kátia. Kátia amou ver você os filhos. Um aí ela beijo. Despeça ela pra mandar um beijo um pra mim. Um beijo pra você, Kátia. Que Deus te abençoe e te proteja todo dia da sua vida. Amém, amém. A todos nós aqui na amém. Chácara, ao Valdomiro, a Carol, a Luan, a Alice, a Osir, que Jesus cubra todo mundo com manto sagrado. E todos que estão assistindo esse vídeo. E todos que estão assistindo Isso. esse vídeo. E que vai assistir amém, amém. Tanto que no Deus meu canal como no canal da Dona Alexandrina. Isso aí. Um abraço! Ô Tadeu, Oi. Por que você cantou em português? Eu tava esperando você cantar em espanhol. Ah, mas aí o pessoal não vai entender. Não vai entender muito, né? Ah, foi melhor entende. Trazer pro português é parecido, pra ficar mais. É parecido. Mas depois a gente canta algo em espanhol. Legal, então tá Viu? Bom. Que lindo! Seria lindo ele cantando, né? Né? Na outra língua também. Mas depois ele canta. Eu vou te dizer uma coisa. Uh-huh. O seu sítio, ele tem uma energia da porteira e cada canto tem uma energia diferente, né? Muita, que é muito. Lá, eu uh-huh. sinto uh-huh. sua mãe. Sei. Eu sinto ela ali. Uh-huh. Aqui eu já sinto muita fé. Muita fé. E você tem muita fé. Sabe assim? Isso é muito você bom. Você sabe que a Alice, a Piquititica, tá subindo aqui vai chamar papai do céu aqui, oh, mamãe meu do Deus, céu. Que coisa ela linda. Sobe aqui e outro dia ela tá assim, eu digo assim, ela tá rezando. Oh, meu Deus. Porque eu, sempre, agora ela quer subir, eu sou assim, mas meu Deus, pra onde é que ela vai? Aí ela chega, segura ali no coisa, quer segurar na tábua e eu fico com medo dela cair. Mas ela segura nos barrinhos, no chão e vem subindo que de quatro linda, pés, mas né? ela quer subir aqui. Posso te dizer uma coisa, Lê? Pô. Deus mandou te dizer uma coisa. Uhum. Eu tenho uma conexão muito forte com Deus. Eu sou pecador, uhum. mas Deus ama o pecador. Ele não ama o pecado. Sim, sim. Deus mandou dizer o seguinte para você. Uhum. Às vezes ele age de formas que a gente não entende. É verdade. E às vezes ele leva pessoas que a gente ama uhum. e a gente não entende. Não é? É. Ainda mais quando é uma mãe. Não. Mas ele manda te dizer que ele levou ela para o paraíso. Ela está bem, ela está feliz. E isso vai renovar suas forças e sua fé. Não perca a fé, porque Deus tem a mão em cima da sua cabeça. Ele não tira. Deus está cuidando de você e nunca vai te abandonar. Com as suas palavras, com a palavra de todo mundo, que ele vai me estar tá protegendo a nós tudo. É verdade. Eu chorei com você. E eu choro com você. Sei. Porque eu sei que sua dor eu nunca vou sentir. Porque a dor de uma mãe, né, Chico? É a dor de uma mãe. E eu vi muitas mães uhum. enterrando seus filhos lá no México. Uhum. E eu sei a dor que você está sentindo. E eu Brasil também. Ajoelhei no aeroporto. Chorando, agradecendo a Deus, porque Deus, graças a Deus, Deus livrou, né? Uhum. A minha mãe, o meu pai, né? E eu tô conseguindo poder ver eles novamente. Então, vai conseguir cada vez mais. É uma emoção que eu sei. Uhum. Mas não perca a fé, Ale. Não perca a fé. E sabe uma coisa que eu amava? Uhum. Dela, Sim. o sorriso da Ivana. É. O sorriso da Ivana vai ficar sempre marcado. Sempre. E eu sempre. Queria homenagear a Ivana nesse momento e dizer a Deus que cuide da alma dela, que dê paz à mãe dela. E esse sorriso que Ivana deixou pra gente, eu nunca mais vi, Chico. Mas ficou guardado no meu coração. É que sorriso lindo. É, muito. E de quem puxou? Desse sorriso maravilhoso da Alexandrina. É. Ô, Ale, que eu emoção que estar tá... aqui com você. Nossa, eu também tô me sentindo
Muito emocional. Graças a Deus. Você vindo de tão longe pra vir pra cá. Mas pra mim foi o maior presente, o Chico poder me abençoar com essa ponte. De poder estar aqui com você. O presente é meu. É nosso. Eu vim 8 mil quilômetros distante. Nunca imaginei que ia botar os pés nesse sítio. E tô aqui. Olha, Kátia, você disse que era o cantinho do céu. O cantinho do céu. É o cantinho do céu, viu, Kátia? E é mesmo. E vocês que estão assistindo o vídeo, toda a emoção que a Alexandrina passa no vídeo, Chico, é verdade. É verdade. É isso aqui. Não é pegadinha, é verdade. Quer ir lá em cima para conhecê-lo? Quer conhecer lá? Lá vamos, em cima? Vamos, Pato, vamos dar uma volta. Vamos lá dar uma volta. Eu tava com a cabeça. Pisou em falso, não foi? Não, eu acho que eu tava com a cabeça no mundo da lua, como o neto fala. Daí eu pisei nesse e não pisei nesse. Aí, entendi. Quando eu vim pisar, foi nesse aqui. Aí saiu. Ai, meu Deus. Aí, mas aí, Jesus segurou. Mas Deus segurou, exatamente, que eu não bati a cabeça. Jesus segurou. Então, olha o cantinho dos abraços. Aqui é o cantinho dos abraços. Que maravilha. Ai, menino. Aqui é a outra cozinha, porque o povo fala assim: pra que você quer tanta cozinha? Eita! Você viu que não é cenário, né? É verdade. Passar uma linda carne, menina, é uma delícia. Eita, no forno, né? E bolo, e pizza, e tudo. E rapidinho. E rapidinho, é. Ontem mesmo eu assei pão aqui. Olha, o fogão é do meu tamanho, gente. Meu Deus. Esse aí é o seu modelo, mãe. Nossa! Aquela é uma coisa linda, viu? E tem aqui. E esse piso que eu acho lindo. Então, parece madeira, né? Parece madeira, é. Esse piso, nossa mãe do céu. Assim, eu dei muita sorte, porque assim que eu acabei de pôr o piso sumiu. Sumiu? Eu fui lá na Leroy pra comprar. Na loja. Eu cheguei lá. Já não achou mais. Não achou mais pra... Mas é lindo, até aqui tá bom ali, não se preocupe tá não. Tá bom? Não, sim. E aqui é aonde tu grava também, né? Aqui o Chico também filma. Os arroz aqui, os do Valdomiro, que faz aqui. Esse fogão que ainda foi do tempo do seu pai. Nossa, peso. Esse fogão é pré-histórico, então. Esse fogão tem uma história. Esse fogão tem as receitas lá na casa, né? Lá na casa, isso. Eu me lembro. Eu fiz, e ele continua grandão e bonito como ele. Eu fiquei assim, olha. Aqui quando eu ir dessa família, ele vai ficar assim. Perfeito. As comidas maravilhosas que a Alê fazia lá, né, Chico? Então. Agora, deixa eu te dizer uma coisa, Chico. A Alexandrina mudou muito, né? É como se fosse um seriado. Mudou, é. Ela envelheceu, eu também. Não, ela ficou muito mais artista, assim. Mas ela, Chico, perdeu a humildade, é isso? Perdeu mais a vergonha. De gravar, ela é mais espontânea. Eu acho que nos primeiros episódios ela era um pouco mais tímida, né? Era? Mas sabe o que era? Mas eu também, eu era mais sério. Agora eu perdi a vergonha também. Entendi. Então, aí, agora ficou mais natural. É, mais natural. E ficou mais gostoso também. Não é culpa dela, era minha também. Assim, que perdeu as estribeiras. Perdeu as estribeiras. E Chico sabe o que é estribeira? Chico não sabe. Você é sabe o que é estribeira? Não. O estribo do cavalo. Não é? É. Olha, o Chico sabe. Ah, eu não sou da roça, mas o Chico também sabe da Bahia. Escuta, a gente podia bem terminar esse vídeo falando do seu canal. Claro. Dá o nome do seu canal, o que, que você faz no seu canal, convida o povo. Tem um canal. Aí você pode assistir quando tiver saudade dele. Ah, tá bom, eu vou assistir. Liga no México. Bom, Chico, o meu canal é um baiano no México, né? O canal apenas começou, eu comecei com a ideia de gravar comida, porque eu amo cozinhar como a Alexandrina. Você faz também. Mas, com essa questão da dieta, meus vídeos mudou um pouquinho. Mas então você conta a história da dieta. Exatamente. É, então, ótimo. Os vídeos que eu estou fazendo agora, eu estou fazendo mais falando da dieta, como é que eu faço a dieta, qual é a evolução da dieta, como é que eu estou. Legal. E no meio desses vídeos eu quero fazer uma mistura para apresentar também um pouco da minha vida no México, né? Como é a cultura mexicana. Legal. Então, se você quer ver esse baiano mexicano, um baiano no México. Eu estou lá, obrigado, Chico, pela força. E estamos crescendo juntos, né? Então, o Chico tá me guiando aí, me ajudando, me dando dicas, dando palpites, mas que escuta, funciona muito. Escuta, eu acho que é legal você contar, eu acho que eu já sugeri isso para você, né?
dizer das dificuldades, né, de um estrangeiro que chega no México, o que que ele vai enfrentar, oi, né? Ai, linda. Oi, meu amor. Oi, que ela vem mostrar, vem mostrar o desenho. O desenho dela. É Alice no País das Maravilhas. Você fez no desenho? Você tá pintando? Diz ela que tá escrevendo. Olha o tamanho da mãozinha, meu Deus, que coisa mais linda. Obrigado. Obrigado. Que lindo. De nada. Tudo desse tamanho, tudo que a gente dá pra ela, pai. Obrigado. E é a bisnetinha, né? É a bisneta, é. Olha que bênção, né? Pois é. Então, eu tava falando pra vocês das dificuldades de um estrangeiro. Acho que pode ajudar muita gente. Eu quero descer, porque ela é mais fresco. E o barulho? Ah, tá. Isso fica aqui. Por isso que eu tô aqui. Ah, tá. É verdade. Aqui a luz fica melhor, Chico? Você quer sentar? Aqui, ó. Pode ficar na área. Aqui mesmo, aqui. Ah, você fica aqui. Aqui em pé, aparecendo a maravilha. Então eu vou descer pra eu ir organizando pra ele fazer. Você fica à vontade, a casa é sua, Lê. Não, imagina. Fica à vontade. É nossa. É nossa. A casa é nossa, obrigado. A gente pode ficar até ali atrás, que não incomoda eles que estão assistindo televisão, né? Não, mas eles dizem que tiver. Não, mas é pra não atrapalhar eles. Já abri aqui. Aí, ó, senta você aí. Você não quer sentar? Senta no chão aí. Não, não fica gostoso? Tá bom. Você não quer sentar? Não, não quero. Sério? Não. Tava sentado no voo 10 horas, Chico. Ah, tá bom. É, vamos então ficar em pé. Mas então, cara, era a minha sugestão, né? Que você conte... Eu vou tirar a máscara que tá no ambiente aberto. Beleza. Tá melhor, né? Pra você... Porque, assim, o que o pessoal gosta é essa coisa descontraída da vida como ela é mesmo, né? E... Como é a vida de um estrangeiro, né? É... Como é que o estrangeiro vem lá, lá e o que você exatamente faz, então? Não, eu acho que vai ficar bom, vai ficar bacana. Mistura com a culinária. Primeiro eu tô fazendo esse incentivo da dieta, porque eu sei que tem muita gente que precisa também dessa força. Uh-huh. Tem muita gente que tava passando por o que eu estou passando, que é um problema de saúde muito sério, da não obesidade. Tá com sobrepeso, né? Exatamente, eu tava com obesidade mórbida já, a um nível que quase já não andava, colesterol, açúcar, tudo elevado. E o futuro disso é muitas doenças, né? Sim. Então, graças a Deus, eu consegui acordar a tempo. O grande incentivo foi voltar pro Brasil depois de 4 anos. Quer voltar bonitão, né? Exatamente, né? É, e com saúde, né? Para desfrutar as férias com saúde. Mas é bacana, Chico. Eu quero fazer isso sim. Eu quero fazer essa mistura, né? Mostrar um pouco da minha vida, mostrar um pouco da vida no México, como sim, é. Sim, também, do mexicano comum, né? Isso, porque de repente alguém tem vontade também, né? Sim. De viver no México, conhecer o México, então é passar um pouco dessa realidade. O México é um país maravilhoso, tem muita gente que fala, critica muito. Tem o ponto negativo, tem o ponto positivo. Onde que não tem negativo? Exato. É. Mas o positivo é que a gente é muito brasileiro também, recebe a gente de braços abertos. Os brasileiros que já estão lá. Exatamente. Sim. E os mexicanos também adoram os brasileiros. Eles gostam muito. É, o custo de vida é muito baixo. O custo mais de vida baixo não que é aqui. Muito mais baixo. Muito mais baixo? Muito mais baixo. Caramba. Um litro de gasolina, eu tava falando com o Matheus, custa... Um litro, não, um galão de gasolina. Que é, quanto é um galão? 3,7 litros, sim, mais ou menos. Custa $1. O quê? $1. $1. Nossa, é muito mais barato. O transporte público é R$1. Em comparação com o real, é R$1. É um real. Ah. Então, assim, você viaja o México inteiro, a cidade do México inteira, com R$1. Se você quiser. O metrô é R$1, o ônibus elétrico é R$1. Você entrou, é R$1 e você fica andando. Você pode transbordar. Se você com quer... esse mesmo real? Com esse mesmo real. Você se passa... você, por exemplo, você quer ir para o norte da cidade. Você vai pegar um metrobus até um determinado ponto e daí você vai transbordar e já não paga mais. Então com esse real você consegue andar a cidade toda, praticamente. Olha só, gente. Que são 5 pesos, né? 5, 6 pesos mais ou menos. E assim, a qualidade de vida é um pouco mais acelerada. É como São Paulo, né? Bom, é cidade do México. É cidade, né, do México. É. É muito contaminada, tem muita poluição, né? Isso, infelizmente, o vulcão... Porque tem um buraco ali, né? É, exatamente. E a gente tem um vulcão Popocatépetl, que está em atividade constante e ele libera muito, muito humo, muita fumaça para a cidade. E essa fumaça, ela chega tóxica, um pó, né, negro e suja toda a cidade, né? Então, assim, mas tirando isso, tem a maravilha do México, né? O México é latino, isso, né? Falar, é o sangue povo, latino, o povo. É... E uma coisa que eu falei com o Matheus, brasileiro lá não fica sem trabalho, Chico. Ah, é? Brasileiro não fica sem trabalho. Nossa, acho que... Se você tiver pelo menos o espanhol, você consegue um bom trabalho. Só com espanhol. Não precisa nem ter universidade, né? Eu fiz universidade, mas na Bahia eu ganhava um salário mínimo.
com a universidade. Você fez universidade para ganhar um salário mínimo. Na Bahia. E não tem oportunidade de emprego, Chico. Você pode comparar com quanto você está ganhando hoje num emprego que não exige nível superior? O que eu tô exige. Ah, o que você está exigindo. O que eu tô exige. Mas em comparação, seria mais ou menos 7 salários mínimos. Mas escuta, fizeram a correspondência do diploma? Sim, tem que fazer. Existe isso. Você, quando sai do Brasil, você tem que apostilar seus documentos. Ah, tá. E tem que procurar saber na Secretaria de Saúde do país que você vai se é válido. Lá chama CESP. Ah. Então, se é válido, você tem que apostilar o documento. É feito na embaixada. Uhum. E você apostila e faz referência do seu curso no país. Tá, então e seu eu consegui fazer isso. Lá é válido lá. É válido lá. Que bacana. Então, cara, eu consegui esse trabalho e pra mim é muito bom. E uma coisa que eu falei pro Matheus: eu fui pro México. Se eu tivesse a vida igual ou inferior à que eu tinha na Bahia, eu voltava pra cá. Não ficava lá. Ficava. Lógico. Então a vida que eu tenho que ter lá é no mínimo melhor do que a que eu tinha. Hoje eu consigo ajudar pessoas que eu amo, Chico. Eu consigo mandar dinheiro pro Brasil e ajudar pessoas que eu amo. Eu consigo ajudar meu sangue. Eu consigo levar o sorriso quando faltava. Eu tenho uma mãe de criação que eu me parece muito com a Alexandrina, que eu te mandei a foto dela. É a minha Lê. Vamos botar depois aqui. Baiana, depois a gente bota aqui a foto da Georgina. Geo, um beijo, mãe, eu te amo. E ela tinha 8 filhos e ela perdeu um filho como Alexandrina. Ela tem 7, né? E eu sou o filho que não foi do sangue, mas foi de coração. E hoje eu consigo ajudar essa mãe. Que legal. Pouco, mas eu consigo. E eu consigo levar o sorriso pra ela de volta. Isso me deixa muito feliz. Eu consigo ajudar minha irmã, né? Quando eu posso, eu consigo ajudar. Eu consigo juntar um dinheirinho, porque eu quero ter um futuro aqui no Brasil, um futuro lá. Se alguma coisa tiver mal lá, pula, eu tenho um ponto de vir. É. Então eu consigo fazer isso, consegui realizar esse sonho de vir pro Brasil depois de 4 anos, com as minhas férias, com o meu suor, né? Hoje eu tenho documentação mexicana. Então assim, eu acho que a dica, Chico, para ser rápido é: se você tem um sonho, acredite no seu sonho. Eu tive esse sonho com 7 anos de idade. Eu estava sentado em casa e meu pai tinha comprado uma revista que tinha as praias de Cancún. E eu vi as praias. Foi Cancún que me atraiu. E eu falei assim: nossa, essas praias ficam em que país? E fui olhar a revista. Isso que você morava em Salvador. 7 anos, morava em Salvador. Que as praias são muito feias lá, né? Não, são muito bonitas, então, Chico, né? São muito bonitas. Mas não é um Cancún da vida. A água é azul, a areia é branca. Nas como fotos papel. As águas sempre são azuis. Não, não, mas é pessoalmente é azul. É. É azul, Chico. E aí eu fui pesquisar o país, conhecer a cultura e amei o idioma. Comecei a assistir tudo que eu podia em espanhol, telenovela, Maria do Bairro. Quem nunca assistiu Maria do Bairro, né? Maria do Bairro, Maria Mercedes, Marimar. O Chaves. E comecei a pesquisar. E com 13 anos eu fiz um curso de espanhol. Porque eu amava o México, eu torcia para a seleção mexicana, eu botava a bandeira do México, eu cortava os lençóis de minha mãe para fazer a bandeira mexicana. Então assim, quem é da minha família sabe o sonho que eu tinha do México, desde pequenininho, minha família sabe disso. E Deus sabe disso. E realizei meu sonho depois de 31 anos. 31 anos. Cara, demorou, eu cheguei hein? No México é. Depois de 31 anos quase. Então assim, quantos anos você tem hoje? 39. Então assim, eu agradeço muito a Deus por ter realizado meu sonho. Tinha sempre a vontade de morar no México, mas antes de morar eu procurei saber o que é que eu tinha que fazer, faculdade, diploma, quais eram os níveis de trabalho. Sim. Quais eram os salários. Não deu uma de louco e partiu. Não pode. Fiquei 1 ano e meio como professor de português, sofri muito. Passei muita... Tem alguém que quer aprender português lá? Muita gente quer aprender português, muita. É pra vir trabalhar aqui? Eu não tenho dom de ensinar, de ser professor. Senão você ia se dar bem lá. Eu ia me dar bem. Tem muitos professores lá que vivem há 20, 30 anos, Chico, e são professores. Mas você perguntou pros alunos o que, que eles queriam com o português? Eles acham lindo o idioma. Parece muito, tem muita similaridade, mas eles acham lindo, eles ficam encantados. E a oportunidade de emprego para pessoas de idioma português é muito grande no México.
Então os mexicanos querem ter o nosso trabalho. Entendi, tá. Porque entendeu? Daí eles podem trabalhar para uma empresa brasileira. Exatamente, que tá Chico, exatamente. Então assim, eu fui 1 ano e meio professor. Eu passei muita dificuldade no México, porque eu não tinha documentação mexicana. E aí quando eu consegui tirar toda a documentação, tudo de forma muito legal, né? Eu aí consegui trabalhos com contrato, com direito social, que é, lá a gente chama Seguridade Social, que é seguro social, direito à saúde pública, que é uma saúde que, para mim, eu digo muito feliz, o governo mexicano é muito bom nesse sentido. Tem dificuldade? Tem. Falta remédio nos postos? Falta. Mas, claro, a Cidade do México são 31 milhões de habitantes. Como não vai faltar? Cidade do México contando com o Estado do México, né? As duas. É como se fosse Salvador Lauro de Freitas, para quem conhece, né? Então, assim, falta remédio. A água lá é muito difícil. A água lá, a gente sofre, é contada. Cada casa tem uma cota estipulada. Se você ultrapassa aquela cota, vem uma multa altíssima na conta de água. Inclusive, na minha veio esse mês. Na minha veio. E foi equivalente a R$1.200 a multa. A multa de 1.200 porque você ultrapassou a sua cota. Exatamente, a minha cota normal eu pago 300 pesos, que seria isso, 300 dividido por 4, seria o quê? Menos de 100 reais. R$70, R$75, reais, né? Imagine, eu paguei 1.275, Chico, porque eu ultrapassei a cota. Você nunca mais vai esquecer. Nunca. Agora nunca. Você não vai ultrapassar. Não pode. Mais. Então lavar a fachada, né? Lavar a calçada. Lavar roupa ali, né? Ficar tchó na torneira, a gente não pode fazer isso. Olha, tudo assim, é muito controladinho. E assim, é muito difícil a água. A cidade foi construída em cima de um lago. No princípio da cidade tinha muita água e agora não tem mais. Então a gente está sofrendo agora as consequências, né? Tá do certo. Que o homem sugou toda a água. Inclusive, aonde eu moro é a maior zona sísmica da Cidade do México. Ah, é? É a maior zona sísmica. Tem por setores assim? Tem por setores. A pior é a minha. Eu moro na Zona Deve Vermelha. Deve ter a habitação mais barata, talvez. Não, por incrível que pareça, não, porque eu moro na Reforma, que é uma das zonas mais privilegiadas de lá, porém também uma zona mais sísmica. Mas as casas são A construídas... zona que não tem ondas sísmicas aí são mais, bem mais caras, né? Bem mais caras. Bem mais caras, que seria Santa Fé, Pedregal, que é em cima de rochas, então não se move as rochas, né? Tá. Mas aonde eu moro é uma gelatina. Então, quando teve o último terremoto agora em 2018, a sensação é de que a gente está em cima de uma prancha de surf e o chão se move de um lado para o outro e a gente não consegue se parar. Mas as construções são feitas São todas feitas, isso. Todas feitas sobre ferro, medida e tem um... Como falam? Como se fosse um... Uma zona de acomodação ali, como é que chama? É como se fosse uma rodinha, né? Eu não sei como porque a base da construção, ela se move junto com o sismo, com o tremor da terra. Aí não quebra. Então o edifício, você vê o edifício balançando, porque ele tá andando junto com a base, mas ele não quebra. Então ele não cai, né? A partir de 1985, que foi quando morreu 10 mil mexicanos, para o terremoto de 1985, que a única coisa que ficou de pé na Cidade do México foram duas. A Alexandrina tinha que ouvir isso. A igreja de Nossa Senhora de Guadalupe não caiu e a torre latino-americana. Guadalupe era feita de taipa, não? Não. Não? Não, de taipa não. Ela é feita de bloco. Igual. Bloco vulcânico, né? E foi as únicas construções que não tombaram na Cidade do México, praticamente, foi a igreja de Nossa Senhora de Guadalupe, a basílica como tal, e a torre latino-americana. Foram as a únicas torre latino-americana era um prédio é um prédio comercial que até hoje existe, e o México inteiro foi pro chão, Chico. Foi o pior terremoto da história do México, onde 10 mil mexicanos... Depois disso mudou-se a tecnologia para toda construção. A tecnologia, as construções são obrigadas a construir com antissísmico, antiterremoto. Se ela não construísse, o governo não libera a autorização. Exatamente. Legal. Né? Mas assim, eu particularmente vivo com medo, né? Minha mãe fala, sai daí, porque tem terremoto toda hora, né? Eu falo, minha mãe, se a gente for pensar, tem bala perdida, tem assalto, tem atropelamento, tem tudo, né? Verdade. Tem desastre, chuvas que derrubou aí muitos lugares aqui do Brasil, que eu vi na internet, verdade, né, Chico? Sim, sim. Então assim, isso acontece em todo lugar, né? Pois é, se o seu sonho é com essas características...
Exatamente, tem que acostumar, né? Assim como acostumar com a pimenta, que lá é muito presente, né? Legal. A gente acostuma. Escuta, ô Tadeu, eu sei que você, já tô vendo que você gosta muito de falar. Quem quiser saber mais, vai lá no seu canal. Sim, Um Baiano no México. Um Baiano no México. A gente vai botar conversa. O link. Não sei se já botou, mas vai ter na descrição do vídeo aí para vocês assistirem. Beleza, também. Chico. Agora, eu quero que você me fale o nome do seu pai e da sua mãe. Meu pai chama Antônio Generaldo dos Santos Moraes. Seu é Antônio. Brasileiro, baiano. E minha mãe é Maria Margarida de Almeida Moraes, portuguesa. Ela é portuguesa de Portugal? Portuguesa de Portugal, do Marco de Canaveses. Olha só. E ela veio pro Brasil com 5 anos de idade, com meus avós, né? Então ela já tem os documentos também do Brasil, nem a residência. Sotaque, nem nada, né? Não, sotaque meus avós tinham, mas ela não tem mais não. Mas é uma bênção na minha vida. Eu devo tudo que eu sou a meu pai, que foi um grande homem, é um grande homem, honrado. Eu nunca vi uma pessoa cobrando a meu pai. Eu nunca vi conta chegar atrasada de meu pai. Nunca nos faltou nada. Então eu devo muito a meu pai, o homem que eu sou. E devo muito a minha mãe, porque se não fosse eles dois, eu não teria a vida que eu tenho hoje. Eu Legal. Sou muito grato. Então, seu Antônio e Dona Maria, parabéns pelo filho lindo que vocês Obrigado, vocês fizeram, né? É. Tá aqui hoje com a gente aqui. Obrigado. Um Tadeu. Beijo, seu Antônio. Um beijo, Dona Margarida. Maria Margarida. Maria Margarida. Maria Margarida. Maria Margarida. Então, agora eu queria terminar comendo um pelisco. Vamos claro, lá. Um pelisco, vamos. Lá, vamos o lá. Doce mexicano. Vamos doce provar. Doce nacional mexicano. Não é? Tamarindo. Como é que eles chamam tamarindo? É tamarindo mesmo? Tamarindo. Tamarindo. Normal. É, tamarindo, é o mesmo nome. É um doce que tem uma tradição de mais de 50 anos, esse Olha pelisco. Só. E eu achando que era asiático, hein? Significa beliscar. A gente come o doce a beliscadas. Vamos lá. Vamos comer um doce agora com pimenta. Vamos, doce Miro. Com pimenta. É beliscado? É, o beliscado. Belisco. Você come o doce e faz assim. E belisca. Ah, tá. Vamos comer a Lê. Vamos. Que vai aqui a cara da Lê. Vamos lá. Você vai comer também? Não. Vocês vão comer também, Valdomiro? Ah, eu doce vou. Com pimenta? É. Eu vou experimentar. Não, é, porque depois eu quero que vocês filmem a minha cara. Eu não experimentei nem chocolate com pimenta, mas eu como doce com pimenta. Não, o Matheus não disse que come chocolate com pimenta, mas o chocolate com pimenta daqui não, da Não, é Brasil pimenta é fraquinho, é. Porque eu acho que eles botam dedo de moça, né? Eu acho que é essa, que é a aroeira, é aroeira rosa. Ó, toma, Valdomiro. Deixa eu ver. Chama beliscão. Em espanhol significa beliscão, belisco. Pode abrir aqui? Pode, pode. Oh, obrigado. Tome, Chico. Tá, o meu vai ser depois. Pega o banadona pra mim, vou comer. Ó. Oh. Banadona, a bana. Não. Olha, a tradição é a seguinte. Lá no México, eles comem a beliscadas. Por isso o nome do doce é beliscão. Então, começa a comer, então eu belisco aqui, vai. Não, mas não é em mim não, Valdomiro. Não, é no doce. É no doce, rapaz. O Valdomiro já Ele é assanhado. Tá vendo? Ó, a gente faz assim, ó, Chico, olha. As crianças, né, lá, fazem assim, ó. Tira as beliscadas. Ah, entendeu. Porque ele é molezinho. É pra comer as beliscadas. Isso. Quer dizer, belisca ele e come os pedacinhos. Vocês lavaram a mão, gente? Belisco o Valdomiro. A minha mão tá limpa. E aí, gente? Cadê a careta? Não é bom, pô. É interessante, né? Ele tem um ardor. Acho que a Alexandre não vai gostar, não. Não é carinha. As crianças comem isso aqui, menino. As crianças comem. Come mais forte ali. Mas ele não falou que com um ano ele comeu pimenta? Então. Olha, se você vê os meninos de um ano comendo doce com pimenta, esse aqui é o mais fraco que tem. É o mais fraco? É o mais fraco. Esse é pra criança mesmo. Mas agora... O mexicano coloca muita pimenta em comida. Bota gente, muita pimenta, né? Doce com pimenta. Olha. Não quer? Me dê aí. Filma eu trouxe as batatas pra gente fazer. Esse nossa, tem a guacamole ainda. O guacamole. Vai dar. Você esquecendo. Fazer o guacamole, Chico? Por mim dá. Então, não sei vocês faz. Aí. Dá aí você corta. É, não sei. Faz tchu. Parte 2. 2 or 3 or 4. Parte 2. Não sei. Não falou ninguém, rapaz. As crianças amam isso aqui, olha ali. Isso chama careca. Pelon é careca. Pelon. Olha, vou te mostrar como é que come. Ó. Esse aqui é o mini. E esse é pior. Agora sentiu. Agora sentiu. Agora o Valdomiro sentiu, ó. Pelon. A gente aperta. Que isso, gente? Ó, o cabelo subindo, tá vendo? Por isso que é pelon. Tá ó. Cabelo. Tá vendo? É um cabelinho, tá como fosse um cabelinho, olha ali. Uh-huh. Ah, é. O careca vai ficar cabeludo, tá vendo? Aí a gente olha... Passa na cabeça? Ah, não, é na boca. Feio. Menino. Esse não é pimenta.
Esse tem, mas é muito leve. Tá, porque se for ardido, não. Tá queimando. Não, tá queimando a boquinha da Alexandrina. Olha, tem esse daqui, Chico. Você queimou? Pulparim. Esse também é com... Também é tradição, que é tamarindo com pimenta. Deixa eu ver outro aqui que tem, que eu trouxe. Caramba! Que interessante. Pimenta. Olha, aqui, se fosse dar pra menina, ela não ia aguentar comer. Ó. Esse pirulito, ele é de manga com pimenta. Menino. Esse é de milho com pimenta. Tudo com pimenta. E esse é o original, que é o mais forte que tem, que eu acho. Pimenta. Caraca. Esse é o mais forte. De manga também? Chama Miguelito. Esse aqui chama Miguelito. Não, esse aqui é sabor original, que eles dizem. Que é como se fosse o tamarindo também, com muita pimenta. Querem doce com pimenta? Eu vou querer experimentar isso aqui, um pelisco. Segura, Valdomiro, pelo menos. Não, mas deixa, ele tá comendo ali. Ele tá comendo a pimenta dele. Tá filmando, Alexandrina? Eu tô filmando, Chico. Vai comer doce com pimenta. Agora, engraçado, Chico, que mexicano sabe como é que fala arde, né? Como é que ele fala? Pica. Pica. Ai, que pica muito. Pica muito. Pica muito. Mas é uma delícia, gente. É gostoso. Ai, é que rico. Mas que rico. Que rico. Você fala com deboche. Coisa feia. Valdomiro. Mas ele falou que é gostoso. Não corta o meu barato. Tá pegando fogo aqui dentro, mas você tá dando um sorriso. Gostoso mesmo, você. Eu comia isso. É isso, doce desse assim, numa sentada. Sério? Isso aqui é pelisco, é um peligro. Eu ainda é um peligro. Muito gostoso. Ei, a minha língua tá queimando. É muito. Obrigado, Alê. De nada, Chico. Mas lá na Tailândia. E aqui, ó, tem parecido. Esse aqui que chama pica fresa. Olha isso. Pica fresa. É com morango? É morango ardido. Morango ardido. Esse também. Ai, é muito forte. Você trouxe alguma coisa normal aí sem pimenta? Não. Não. Aqui no Brasil tem. Aqui no Brasil não, tem. Não, Chico. Ah, eu vou trazer coisa normal pra cá. É isso aí, cara. Não, tô enchendo o saco. Agora, ó, Lê, tem umas coisas aqui que é pra te dar, ué. Tem mais coisa? Gente do céu. Ó, esse é o Rosário de Guadalupe. Ah, tá. De La Rosa. Olha. Que é da rosa. Ah, ó o cheiro. Tá. Oh. Olha, mostra o Chico, o cheiro. Olha, Chico. Nossa, olha, celoso mesmo, hein? Perfume. Olha, perfume das rosas. Olha. E tem um segredinho nesse texto. Uh-huh. Gente, não. Diga. Acaba de sair coisa. Não acaba, não. Diga. Essa cartola do mágico. Oi. Tá vendo aqui essa bolinha? Tô. Você vai olhar dentro dessa bolinha de, pra luz. Ah, tá. E você vai ver o rosto de Nossa Senhora. Olha, deixa eu ver. Olha pra lá, Valdomiro. Ele já roubou da mão da Alexandre. Crucifixo em pé. Você olha dentro da o bolinha. O crucifixo em pé. Tem mesmo, cara. O rosto de Nossa Senhora. Aham. Tem mesmo. Exatamente. Olha pra você ver, mas tem que olhar com os olhos lá da dentro também. Tem que olhar com os olhos. É mesmo. Conseguiu ver, Ali? Consegui. Quem não vê é porque não tem fé. Tem roça. Exatamente. É isso mesmo? É isso. Pior é que é verdade. Tem fé, então se não vi. Tiver fé, não vê. Olha mesmo. Eu não vou nem tentar ver. Olha. Olha ali, mais Nossa Senhora. Nossa Senhora te proteja. Amém. Isso é pra, botar no olho? É um... Tapa olho? É uma máscara. Chama cobre-bocas, ah, né? Ah, é a máscara. É uma máscara pra proteger aqui, ela. Da Nossa Senhora também. Olha. Nossa Senhora, verdade. Ô, Valdomiro, fica segurando aí que eu quero dar um presente pra ele também. Vamos que lá. Tá dando um top presente pra mim. Aqui é pra você botar na sua geladeira. Do México. Vou dar uma pro Chico. Uh-huh. Valdomiro é a mesma geladeira, não é sabe? Com certeza. É, o Valdomiro é a mesma geladeira. E aqui, Ale, é pra você botar seus brincos pequenininhos, suas joias. E quando você olhar, você vai lembrar: olha, quem me deu foi Tadeu. Ai, que... Porque tem o nome México. Olha, é verdade. É um porta-joia. É. E tem as pimentas, viu? Que eu vou deixar a semente pra você. Tá. Eu quero que você plante. De é de barro. Lindo. E eu quero que você mostre nos vídeos, eu viu? Mostro. A pimenta, viu, a seu pimenta. Chico? Tá bom. Eu quero ver a pimenta crescendo. Eles têm canal agora também. Ó, isso aqui pra vocês, família Abelha. Oh. Quando você for cozinhar no México. No México. Vai lembrar da família Abelha. Ai, que lindo! Vou lembrar do Chico Abelha. Obrigado, Chico. Amei! Amei! Ai, que lindo. Vou levar pra minha cozinha diretamente. Obrigado, Adriana.
Ela que faz. Adriana faz? Ela que faz esse crochê. Nossa! É. Saber que tem a energia de Adriana aqui, o presente já ganhou 10 vezes mais o valor. Adriana, obrigado, Adriana. Amo sua energia, amo você cantando, amo quando ela canta. Ela tem uma energia muito boa. Tem Vocês mesmo. São o casal perfeito, né? Obrigada. Não tem nem o que falar, né? Obrigado, Chico. Legal. Ai, que lindo. Escuta, guacamole agora? Guacamole, vamos lá. Guacamole. Vamos guardar os doces e vamos pro guacamole. Guarda esse aí, porque senão vai sumir esse negócio. Guacamole com batata com pimenta. Ele tem uma tampinha, né? Qual? De peixe? Tem. Eu não te dei, não? Não, olha ela aqui debaixo aqui. Da boca. E tem a imagem de Nossa Senhora. Ah, Nossa Senhora vai te proteger todo. Amém. Valdomiro. Oi. Olha, pra você não dizer que eu não dei. Além da pimenta, ó. Uma cacela. É de couro mexicano. De couro mexicano. Mas daí... você tem dinheiro pra guardar aí, Valdomiro? Se você não tiver, você deixa comigo. Se não tiver, a gente deixa. Rapaz, eu tenho dinheiro. Ó, eu não tenho, eu não tenho dinheiro, mas vou ganhar dinheiro pra botar dentro dela. Se não tiver, a gente bota dinheiro também. Bom, é, olha aí. Isso aí. Pensamento positivo. Tiver, a gente bota dinheiro, pensamento dinheiro, positivo. Ganhei uma catela do México. Já vem com peso também, não? Vem com peso dentro? Não, ela tá levinha, cara. Levinha, não é? Tá sem dinheiro, tá sem peso. Tá sem peso. Me deixou sem graça agora. Mas que isso, menino? Não, menino, eu também. Eu vou lá em cima buscar um presente pra ele não esquecer da cozinha, como ele cozinha também. Ah, que legal. Peraí que eu vou botar um. Não, porque o dinheiro do México chama-se peso. Ah, é? É, por isso que eu perguntei se tinha peso. Ah, é peso? É lá? Não é dólar, não? Ainda não. Esse é o peso. Esse é o peso mexicano. Vale quanto? É verdadeiro ou não? É verdadeiro. É verdadeiro. Esse vale quanto? Não vale muito não, vale R$5. Mas pra você guardar de lembrança. Uma nota tão bonita, né? Vale R$5. Pra você guardar de lembrança. Guarda agora com carinho, viu? Certo, sim, senhor. Aqui, ó, essa vale mais, Chico. Essa é 200. Essa vale 50 reais. 50, 50. 50 reais. Agora, se for na casa de câmbio, vale só 40. É, exatamente. Perde um monte. Não, nem me fala que eu fui trocar agora e a mulher queria levar meus pesos por 200 reais só de imposto. 200 reais de imposto? De imposto. Aí eu não troquei. É, talvez o certo é você trocar tudo de uma vez, porque daí o imposto é o mesmo. Você trocar 1.000 ou você trocar 10, né? Pode não, mas ser. Eu trouxe peso, trouxe um pouquinho de dólar, né? Uhum. Porque o peso aqui não vale tanto, o dólar vale mais. O dólar vale mais, é melhor você trocar. Vale 5 reais aqui? Vale 5 reais. Mas não vai trocar. Agora, não. Se você. Não, se eu vou guardar, no mês pô. Que vem já vai valer 4. Não. Daqui um ano vale 1 real. É. Não, não, eu não vou largar dela, não. Eu vou ficar com ela. Pra vai sempre. Trazer mais dinheiro pra você. É, pra trazer sorte pra mim, ó. Trazer mais dinheiro pra sua carteira. Com certeza. Muito obrigado. As pimentas depois a gente divide, viu, Chico? Legal, aí depois a gente separa, né? Mãe, né? Tá, tá. Banco do México. Pra um amigo. Tem umas coisas aqui. É. Que tu vem é direto da Bahia tu também. Tu é protegido, cara. Pra você. Direto da Bahia? Direto da Bahia. Oh, meu Deus do céu. Pra como você é que... Eita, quanto presente. Como é que paga um carinho desse, direto Jesus? Direto da Bahia. Oh, que coisa linda. Eita, quem vai? Dona Margarida. Olha. Olha. Dona Margarida vai querer. Que pano de prato. Tomar, tá, mas eu não vou dar, não. Olha, Margarida. Cozinha. Oh, que coisa linda. Olha, maninha. Olha, maninha. Quem chama maninha é só baiana. É só baiana. Oh, maninha. Olha, maninha que eu ganhei de Alexandrina. Ô, Ale, que coisa linda. Vou botar na minha cozinha na e vou gravar vídeo com ele. Passou a homenagem. Eu tem um obrigada. Vídeo que eu fiz que eu falo dela, né? Mas ela não viu ainda, né? Não, agora ela vai ver. Que eu agora, falo Dona Luísa e falo Alexandrina. É, agora eu vou ver. Que eu fiz vatapá. Sério? E fiz acarajé. Ah, aí eu falo de você e de do sua mãe. Do jeito de Salvador, né? Do jeito de Salvador. Ô, Margarida, não vou lhe dar não, viu? Desculpe, mas não vou lhe dar não. Bordado, olha a mão. Ah, eita coisa linda. Mão, é. Agora olha ali. Eu trouxe Ale, uma coisa pra você. Pra você, porque eu vi num vídeo que você queria um charuto. Ah! Um charuto, como é que chama? Cachimbo. Cachimbo. E esse cachimbo é indígena. Ah! É os índios mexicanos que fazem. Lindo. Olha, tem o um nome México. Aham. E é feito de barro. Cadê o... Ai, que lindo. Pra você botar nas suas... Na minha... Na sua casinha de barro, na mais um enfeite. De barro.
A sacolinha. A sacolinha. Obrigado, Ale. De Deus nada, que lhe recompense. Nossa, Deus vai te recompensar muito. Porque não tem peso mexicano pra pagar essa mulher. Não tem essa, esse carinho, essa não alegria. Tem um pesão baiano aqui. Só o peso baiano. E dois baianos dando risada junto não vai prestar. De tanta alegria e tanto amor. Amor, leve amor para as pessoas, leve alegria, leve boa energia. Não tem coisa melhor do que isso. Você tá vendo o que baiano é disposto aqui? Baiano é felicidade. Baiano fala mesmo. Por que será que seu Valdomiro casou com a baiana? Não, pela segunda vez, né? Ah, a anterior também era baiana. Sério? É. Ele sabe o que é bom. O tempero da baiana é bom, né? Não, seu Valdomiro? Diga aí. Comida faria da Bahia e gostei. Mas vem cá, e o calor da baiana é um calor diferente, não é? São um povo muito honesto. Um povo não bom. É? É, eu gosto. São bravo, valente, isso, verdadeiro. É, mas Valdomiro... Engraçado que a gente vê ela no vídeo e aí a gente fica pensando assim, né? Quando corta as câmeras, o que será que o Chico conversa com a Lê? Né? O que será que ele fala com a Lê? Ah, dá uma pimentazinha na conversa. Só a isso. Mesma coisa que fala gravando, gente. É a mesma pessoa. É uma benção. Olha, que lindo. Obrigado, Deus. Obrigado, obrigado, Jesus, Deus, por me trazer obrigado. Aqui. Obrigado, Chico. Deus proteja todo dia da fica, vida. Sabe o que fica aparecendo? Sabe o que fica aparecendo, Baiana? Fica aparecendo assim, os baianos gostam de rasgar uma seda. Mas eu vou rasgar todas as sedas pro Chico Abelha. Porque o Chico Abelha é o Chico Abelha. Eita. Se não fosse ele, eu não tava aqui. Pois é. E esse, esse senhor não, aqui, essa senhora abriu as portas da casa. Não, mas então o Chico Abelha que fez a ponte pra você. A ponte pra mas eu também casa. Eu falo assim, aí se não fosse... Mas se faz a ponte e não abre a porta, como é que fica? Aí fica ruim. Quem abriu a porta? Vai então, até o final da ponte. Então, mas isso que e eu chegava aqui do México e dizer, seu Chico! Ele ia dizer, ô Tadeu, o que é que acontece que não vai poder entrar, não? Capaz. Capaz. Não deixou. Não sou assim, não. Não, mas isso que eu digo, se não fosse o Chico... A gente, eu também não estava aqui, não estava fazendo. Mas, lembra mas que se falei... não fosse você, eu também não estava aqui, pô. Mas olha, lembra que eu falei no começo do vídeo que a senhora me ajudou muito? Sei, no momento que eu estava mal. Eu quero ajudar cada vez aí mais. Aí fica aparecendo assim, ó. Porque a gente pensa, gente, né? Já falou isso também. Sim, a gente pensa assim, a pandemia veio para estragar a vida de muita gente, né? Mas não, veio para trazer mais amor, para unir mais as famílias. E se não fosse a pandemia, eu não conhecia nem o Chico Abelha, nem a Alexandrina. Olha. Porque foi a pandemia que me levou pro YouTube, que me fez ver um vídeo de Chico apresentando você ao mundo. Você de branco, de baiana. Ah, é? Bonita, lindona. Numa festa de Cosme e Damião. Damião. Eu já assisto você, Chico e a Alexandrina, há mais de 3 anos, porque... Antes da pandemia eu via os vídeos, mas não tinha aquela coisa de ficar vendo todo o vídeo, sabe? Eu via um vídeo, via outro. Mas veio a pandemia, eu fiquei parecendo seriado. Botava Chico Abelha e Alexandrina, Chico Abelha e Alexandrina, Chico Abelha e Alexandrina. Então, fala, Valdomiro também, você vai ficar sentindo com... Não, mas Valdomiro, claro, porque tava lá sempre presente, sorrindo, e o arroz, né? Ah, o arroz. O arroz ainda quer arroz provar. Arroz de festa. Na próxima vez que eu vier, eu quero você... provar o arroz. Mas quando você estiver falando de Chico Abelha e Alexandrino, é a mesma coisa que você está falando para mim também. Porque eu participo. Oh, sim, meu Deus. Não é? Sempre. É, ué. Sempre. Você fala assim, é Valdomiro, Alexandrina, Alexandrina, Chico Abelha, Valdomiro, Chico Abelha, Alexandrina. Você fala, você quem abre a porta do vídeo mas sempre, não né? Falava, quem abre a porta? Porque a porta toda vez, vídeo. Eu tava falando isso pro Chico, hoje o Chico falou assim pra mim assim, não sei o que o Chico falou assim, que ele acha que eu tô me botando muito pra cima. Mas é verdade. Não, mas tá certo. Eu sei tá que você certo. Brincou. Não, eu sei que não, você não brincou brinquei comigo. Não, mas é verdade, eu acho certo. É porque é o seguinte, Chico Abelha tá gravando... E se eu não aparecer no vídeo, todo mundo reclama. Sim, eu sinto falta. Se a Alexandrina estiver gravando, entendeu? Eu sei. É, todo mundo sente falta. Mas cadê o Valdomiro? E quando ela faz os vídeos com você, que ela pergunta. Valdomiro tá gravando? Então quando a pessoa fala. Eu sente falta. Então quando a pessoa fala Alexandrina. Tá incluído, Alexandrina, né? E Chico Abelha? Você se sente só a família, Valdomiro. Não, eu nem Chico, esquenta a cabeça, não. E Ale.
Eu não esquento a cabeça, não, porque as outras pessoas lembram de mim. Sim. Entendeu? Sim, mas eu também lembro, homem. Ô, homem, você não tá esquecido, não, homem. Eu não esqueço, não, homem. Olha, irmã, aqui o meu cachimbo. Direto. Sim, claro. Mas você é presença. Ô, Nossa Senhora, você fica aí com você ele. Você é a alma também. Cuide da sua aqui. Casa. Se não, não fosse você... Eu tenho meus seguidores também. Claro, todo mundo tem. O Valdomiro é a parte séria. Ele é um pouco mais sério, a Alexandrina já é mais brincalhona, mas ele é mais sério, mas ele também dá os conselhos, as dicas nos vídeos. Tem horas que ele fala alguma coisa assim importante e a gente pega alguma coisa no ar. Sim, então acho que todo mundo tem algo para acrescentar na vida de alguém. É isso aí. E você tem, ela tem, Chico tem, todo mundo tem. A Adriana tem. Eu sinto falta quando eu não vejo o Chico com a Adriana. É. Não é só você, é todos que participam do vídeo. É, todos nós temos a Lilica, artista, né? Cadê a Lilica que não viu hoje? Ai, gente, cadê a Lilica e o Negão? Como é que chamava? O Negão já se foi. Infelizmente, né? O Zulu se foi. Vamos fazer o guacamole? Guacamole, senão a gente não para de rasgar a seda. Não, eu não sei o que é. Pô, você vai provar hoje guacamole mexicano, feito mexicano. Ó, então certo assim. Não tinha nada não, Chico. É por causa do barulho, por causa do barulho. Por isso que eu fechei. Vamos fazer o guacamole. Vamos bafa mais. Bafa um pouquinho. Vamos fazer. Vem lá, veja lá se tem os ingredientes. É o quê? Vamos lá, Lê. Vem aprender, Alexandrina. Deixa eu entrar. Posso entrar na sua cozinha pra cozinhar? Permisso. Cozinhar sem fogo. Permisso. Olha o Chico já falando espanhol. Permisso. Não, mas... Onde é que eu tenho lixo pra eu jogar isso não, aqui? Pode... É no México, fala pode espanhol, pôr. Fala espanhol. Pode pôr aqui. Aí ele tá já falando, ele já tá querendo... Não, tô querendo ganhar audiência mexicana. Então, vamos ver. Vamos fazer original. O que é que você... Ali eu preciso de um machucador. Um machucador? Pra tempero. Não, o Chico fala desse jeito aqui, não sabe o quê? Porque o Chico é mais rodado que o urubu de voo. Vixe Maria, né? Olha lá, tô rodando, gente. Vixe Maria. Mas a abelha não voa também, então... Voa longe, também, né? Tudo faz parte. Todo mundo roda, né? Mas roda no bom sentido, hein? Claro. Roda no bom sentido. No sentido, lógico. No bom sentido. Não, no bom sentido. Né? Tem limão, já vi que tem limão. Limão, tem limão galego. Eu preciso de limão. Aí, limão aqui, rapaz, difícil demais. É aqui, mais Chico? Tem. É aqui, escolha o ponto que você acha que é da... Maduro. Veja aí se tem um bom. Você falou que não podia ser muito mole. Nem muito... aqui tá perfeito. Esse tá bom? Esse aqui tá perfeito. Eu vou fazer com um só, Chico. É, porque nós vamos degustar, né? Não, dois. A moça trouxe... Eu vou deixar o restante, Valdomiro faz vitamina. Tá, você gosta, Valdomiro? Rapaz, vitamina de abacate. Tem abacate aqui também. Ah, essa vai tem? Me dar. Tem. Olha! Ah, eu levo então esse aí porque eu uso lá em casa. Pode deixar. É. Ah, então vou pagar pro você, Chico. Se você cebola, quiser levar pra Bahia também. Você conseguiu não. Trazer cebola? Tem cebola aqui, sim. Cebola, claro. Tomate. Agora não sei onde que a Alexandrina colocou tomate. As coisas, né? Gente, esse arroz carreteiro eu vou levar pra Bahia. Não sei se ela levou embora agora. Vai jantar lá? Ah, aqui, ó, geladeira. Eu vou chegar aqui, ó. Lá, né? Tá na geladeira, tá aqui, na geladeira. Lá. Pronto. Abrir, pegar. Cebola, não, tomate. Não, eu não mesmo. Pode mexer, que isso, Rami? Que isso, menino? Olha lá, cebola ali. Licença. Tomate e pimentão. Tomate. Pimentão não precisa não, Chico. Lá não usa quase pimentão. Não usa, é engraçado. Não. É porque usa pimenta, né? É, a pimenta. Eu vou pegar dois tomatinhos. E a cebola tá ali. E a cebola. Qual é? Essa daqui? É aquele cebola. Isso aqui era maçã. Tá parecendo maçã. Tá com cara de maçã, né? A cor, né? Cebola. Pronto? Pronto. Pá, agora os caras pararam. Você o som. Quer o quê? Uma faca? Uma faca e uma tábua. E um lugar. E um lugar pra me apoiar, né? Aí, ó. Ô, tábua linda, maravilhosa. Guacamole, uma comida típica mexicana. Que eles comem qualquer hora do dia? Não. Não. Não, senhor. Guacamole não come de manhã. Porque feijão come de manhã, então... Não. Guacamole, na linguagem dos colombianos, é uma picada. Que colombiano? Uma picada. Dos mexicanos é uma tapa. Uma tapa. Uh-huh. Uma tapita. É um aperitivo. Tapita. Um aperitivo. Então, o guacamole, a gente acompanha muito com chicharrón, que é o couro do porco frito. O couro do porco frito, que aqui chama torresmo. Só que é da pele, Valdomiro, sabe? Ele é a pele pura. Sim. Então faz aquela capa bem crocante, você passa o guacamole em cima. Come com tortilhas, come com acompanhamento, come com molhos de comidas. Você pode fazer o guacamole mais aguado,
para ser uma salsa de guacamole, ou você faz o guacamole para uma tapa, né? Uhum. Que é uma picada. Olha, o machucador que eu... Será que é isso? Mas foi esse. É isso que é machucador? Serve. Não, é só pra machucar a pimenta ali. Isso aqui é pra... Ah, é. É pra machucar a pimenta. E eles falando baiano, eu não tava entendendo que você era machucador. Você tem uma faca boa pra gente cortar o tempero? Faca boa, acho que aqui tá no bolso do Valdomiro. Faca boa, aquela que corta assim. Essa daí corta bem. Essa daqui corta bem. Se não tiver amolada, daí só... Deixa eu passar uma água aqui, Chico, porque... Minha mão tá limpa, viu, Chico? É. Eu lavei minha mão aqui na casa da Leda. Ei, você quer uma vasilha? Como assim? Uma vasilhinha assim. É grande? Pode, esse é o meu abacate? É. Uma média. Quanto vai quer levar? Assim, um abacate. Ah, uns quatro, tá bom. Quatro? É. Ó, o abacate já tá sendo lavado, viu, Chico? Se não, o pessoal fala, nossa, ele fez o guacamole, mas não lavou. Não. Pode dar. Seis, tá bom. Seis, meia dúzia? Pode ser. Tá gravando, Chico? Tô gravando, tô filmando. E assim? Tá, não posso perder. Aqui tá ótimo esse de vidro. E esse daqui tá pequeno, que é maior? Esse dá pra gente botar os temperinhos e aqui eu vou botar o abacate. Ah, tá. Porque a gente mistura depois no final. Alexandrinha tá lavando, viu? Veja bem lá. Ah, eu tô... Pra depois você não ficar com história pra comer. Não, eu tô bem. Não seja pela limpeza. Tem que lavar, né? Ela que fala que pra tá tirar lavando. A poeirinha, ela se tá lavada. Se ele não tivesse lavado, eu nem ia reparar. Não, mas é que... Tem a que gente lavar, come as coisas na rua, não sabe se a pessoa lavou. A gente comer o alimento com poeira não pode, né, Chico? Não pode. É isso que eu falo pra ele. Agora, antigamente, a gente chegava nas feiras da Bahia. E comia. A gente tá comia, vendo? Não era? É. Acajá, umbu. Umbu com aquele sebo, com aquele sebo. Nem limpava. Na casa, e a gente chupava no maior gosto. Então. E não morreu. E bebia água de tanque lá, e os sapos andando. A gente tá aqui, né? Não tá isso que eu falo. Não morreu ninguém. Hoje em dia é álcool em gel. É tanta coisa. Dentro daquelas águas. Dentro dessas águas é taca ali cloro. E a gente tudo morre. Olha, eu vou cortar assim porque minha mãe reclama comigo, que diz que eu vou cortar a mão, mas eu gosto de cortar tempero na mão. Ah. Mas ela fala, você vai cortar os dedos, menino. Aí você corta na mão, sem eu a tábua. Eu gosto de cortar na mão, sem a tábua. Uhum. Olha. Cebola bem picadinha. Bem picadinha. Eu não sei picar como a Alexandrina não, viu? Ela pica mais bonitinho. Pode roubar. Alexandrina, você não se sente mal, não? Eu como assim. Outra pessoa cozinhando na sua cozinha? Não, não. Depende da pessoa. Aí eu me sinto, porque me dá uma vontade de dar palpite. Não, não, mas, não, mas eu tô achando bonito você cozinhando aqui. É? Eu tô. Vim do México cozinhando na cozinha. Ô, oh, Jesus. Eita, que se esse negócio não ficar bom, eu vou tomar umas porradas. Como é que não vai ficar bom? Só se o abacate tiver o quê? Amargo. Se o abacate tiver azedinho, né? Assim, travando. Não tem isso, nunca tem. Vi abacate. Já viu? O abacate ele dá uma travada. Ah, nunca. Sabe como? Se ele cair. Ah, se ele cair no pé, ele trava. Ele não fica. Olha só. Ele dá uma travada na hora de você assim, comer, você sente. Mas é travada pro amargo ou aquele da sica do caqui? A sica do caqui. A sica do caqui. Isso. Nossa, mas ele fica bem. Ele fica bem picadinho. Mas ele foi longe agora no caqui, hein? É, não tinha outra fruta. Meu pai tem caqui lá. É. Na Bahia da caqui? Dá. Olha, eu não sabia. Pensei agora os morcegos comem tudo, Chico. Antes da gente, né? Não. Antes de meu pai tirar, minha mãe fica revoltada porque os morcegos comem. Aí ela pegou e mandou cortar o pé. Porque ela disse, o morcego come tudo, meu filho. Quando a gente vai tirar, já não tem mais nada. Que o morcego comeu. Já comeu. Você sabe que outro dia aqui tava andando um morcego aqui? Andando ou voando? Não, ele de noite. Ele vinha dormir lá em cima da máquina de lavar roupa. Olha. Eu digo assim, mas como é que pode? E fica assim? Os cocôzinhos assim, uhum. Né? É. Aí eu fui ver. Agora você sabe que é bom? Uhum. Porque o morcego ele come todo tipo de inseto que faz mal pra gente. Ah, tá. É. Ou seja, é um controle natural da natureza, né? É. Agradeço a ele então. É. Ele é um controlador de superpopulação. É que na uma patroa minha falou assim que a Uba Nova estava cheia de morcego. Só que chamou na casa, chamou o detetizador para pôr veneno e eles disse que não põe mais. Não põe? Não põe para não matar eles. Para não matar? Para não matar. Mas não pode não. Porque não. Desequilibra. Aham. É isso aí. Diz que não pode matar mais. Porque além de tudo ele poliniza algumas para produção de frutas. Ah.
Exatamente. Que nem as abelhas. É? Exato. Gente, ele pica pequenininho. É, mais pequenininho que a Alexandrina, uhum. Olha lá. Olha aí. Ele cozinha bem mesmo. Mas se minha... minha cuidadora lá no México, chama Mari, vê, ela vai dizer, não, senhor, é menor do que isso. É menor ainda. É, no México é menor, viu, Ale? Ah, tá. É que eu não tenho muita paciência, viu? Aham. Mas ela corta tão miudinho, uhum, que ela consegue cortar a pimenta em grãozinhos assim, quase de areia, Chico. Olha! Caraca, essa porque quanto menor, mais gostoso fica o... É, libera o sabor de jeito diferente. Isso, exatamente. É. A textura tem a ver, influi no sabor, né? Olha! O tomate também, pequenininho. Pequenininho também. Agora, como ele tá bem madurinho, não vai dar pra cortar tão pequenininho, né? Ele vai mais esbagaçar, Chico. Bom, hoje eu vou comer um guacamole com receita mexicana mesmo. Porque eu já pensei que eu já tinha feito guacamole, inventava, né? Pelo jeito não vai ter nada a ver com essa. É que o guacamole é o abacate amassado, né? E aí agora, você inventa? Não, o mexicano ele bota coentro, ele bota tomate, bota cebola, limão. E qualquer tipo de pimenta. E um salzinho. Sal, é. Pimenta do reino, também pimenta bota um do reino pra dar um gostinho. Agora, quando você amassa o abacate, já é um guacamole. Ah, tá. Então eu fiz guacamole. Sim. Ai, deixa eu sentar aqui um pouco. Minha perna doeu. Deixa eu ver. Pensou, Alê? A minha perna doeu. Que desde 5 horas da manhã que eu tô acordada. Nossa. Ah, é. Esperando o ilustre visitante. Esperando. É mesmo? Não, é porque eu acordo mesmo assim, eu acordo cedo. Eu não consigo dormir tanto assim. Uhum. Chegar até 6 horas na noite. E ontem, de ontem pra hoje acabou a energia, daí eu fiquei... Ah, ficou sem energia. Fiquei sem energia e eu levantei muito cedo. Eu digo assim, não posso perder a hora. Eu vou levantar e vou fazer o serviço. Oh, aí comecei Deus. A fazer tudo cedo. Porque o feijão, quando o Chico chegou, já tava cozinho. Uhum. Tava cozinhando. O que foi muito bom, porque eu já pude comer. É, tá vendo? O Chico já chega com fome, né? Às vezes, é. Eu vejo ele gosta de arroz, né, Chico? Gosto. Magro gosta de arroz, né? Acho. É. e o gordo gosta de feijão, então? Não sei, acho que... Eu amo feijão. Eu feijão com farinha, assim, mal com... Feijão, se não tiver feijão, pra mim não é comida. Ah, eu também. Mas isso é porque você é baiano, não é? Não é? Como, assim, não? Eu como eu com, acho. Eu como com cebola crua, assim. Eu também gosto, como. Eu gosto. Pensa num negócio assim que eu gosto. Amasso ele junto com a cebola. Com cebola. É. Quando eu era mais nova, eu não pensava duas vezes pra comer a cebola. Mas agora não. Alessa, tem pimenta do reino? Eu tenho tempero baiano, pimenta do reino não. Pimenta, tempero baiano, pode ser. Pode. Um pouquinho mais, tá aqui embaixo? Tá aqui, aqui. Bote só uma pitadinha. Guacamole com versão aqui, baiana, ó. Feito por dois baianos. Olha, tá. Quer mais? Não, aqui tá bom. Olha. Agora eu quero sal. Cheiro um pouquinho bom. De sal. Aí agora põe o quê? O abacate? É, a gente vai amassar o abacate agora com um garfo. Uhum. Eu vou botar um pouquinho mais de sal aqui, Chico, para passar para o abacate, tá? Sim. Porque aqui estaria muito para o tomate e a cebola. Aqui tá bom, Ale. Aí se faltar mais a gente corrige, né? É. Para não ficar salgado. Uhum. Aí aqui ele já quer vai encurtindo um aqui, ó. Quero, por favor, Ale. Só esses dois limões dá? Dá. Esse é o limão galego, né? Esse é o galego. Tem azeite aqui, não tem? Tem. A gente bota um pouquinho de azeite. Viva, você tá mal acostumado. Receita mexicana, tempero baiano, azeite português. Olha. Nossa, que mistura, né? Para bocas paulistas. Olha. Pronto, dois limões aqui nas peladinhas. Acho que eu já tô com vontade de comer esse trem. Tomara que você goste, né? Porque eu vou botar, pouquinha. Bote pouca, senão ela não vai gostar. Senão ela não vai comer. O meu patrão falava assim que eu era baiano pouco. Eu não como pimenta. Ó, vou tentar fazer como se faz no México. Mas não, essa faca acho que não vai dar. Você quer? O mexicano, ele tem faca. Ah, que tem. Ele tira o caroço assim. É, tem faca com fio? Tem, outra faca. Aquela branca. Mas tem que ter fio, né? Tem que ter fio.
Ah, essa aqui, ó. Essa aqui. Essa. Isso, era essa mesmo que eu ia pegar. O mexicano, ele corta o abacaxi no meio e ele faz isso aqui, ó. E tira. E tira o caroço assim. Ah, olha. Esta é um cachito de mi homenaje a mis mexicanos, mis compañeros, donde vivo. Muchísimas gracias por recibirme de brazos abiertos. A toda la gente de México que vea el video de Chico. Chico Abeja. Chico Abeja. Saludos, mami, mis hermanitos mexicanos. Los quiero mucho. ¡Viva México! ¡Viva! ¡Ah, qué lindo! Gostou, Ale? Ah, olha como ele faz. É. Gente, eu não vi, nunca vi esse jeito. Olha. É assim que eles cortam lá, né? Que legal. Eu já enfiei uma colher aí. É porque já sai picado, né? Isso. Aí já facilita seu trabalho, Chico. Ah. E a faca tá com fio bom. Ótimo. Tirei um pedacinho da casca. Ah, nós temos que agradecer a Jaqueline do canal Jaqueline do Arame, que deu os abacates para nós. Ah, Jaqueline, obrigado. Obrigado, Jaqueline. Obrigado, Jaque. Olha esse abacate aqqui, ó. Vai virar uma receita internacional, hein? Pois é. Olha. Tá, beleza. Ele não pode estar maduro demais. Nem verde. Nem verde. Hermanitos mexicanos, miren. Me enseñaron e aí está. El brasileño haciendo guacamole. Em Brasil. Pô, você fala quase sem sotaque, hein? Olha, Chico, que o pessoal fala. Mas eu acho que é o amor que eu tenho pelo México. É, acho que é. É o amor. Você fala bem parecido com eles. Sim, porque os sócios que eu atendo, Chico, do México, me perguntam, de onde eres de México? É. E eu digo, não, pois eu não sou de México, eu sou de Brasil. Como crees, pero hablas igual a um mexicano? É. Pero creo que es el amor, ¿no? Seguro. Todo lo que se hace... Lo que se echa amor, se queda mejor. Tudo que se faz com amor, fica perfeito ali. É, olha. A casca não, fica aí. Prontinho, aí o abacate já tá assim, ó, cortadinho. Aí, a gente agora com garfo e machuca no garfo. O guacamole original é feito assim. Tem gente que bate no liquidificador, mas não presta. Porque fica uma vitamina. Tem que machucar no garfo. Fica outra textura, né? Fica outra textura. Ah, tá. Tem que ser assim. Assim. E o segredo é você botar limão logo depois que você machuca, senão o abacate queima. Pra escurecer. Isso. Ó, nesse ponto aqui eu já ponho limão, Chico. Mexicano não tira semente não, viu? Não? Não. Mas você sabe que é bom comer a semente disso, viu? Sim. E eu vou te ensinar outro truque pro guacamole. Opa. Que só o mexicano faz. Prontinho, a gente botou o limão. Aí a gente pega um caroço. Como assim? Um caroço? Lava e bota o caroço dentro. Ajuda pra quê? Ajuda a não oxidar o abacate. Não oxidar também. Isso. Pronto, nessa textura que já tá aqui, ó, eu vou colocar o tomate, cebola, aqui, Alexandrina, e falta o chile quaresmenho, que é como se fosse um pimentão verdinho. Tem o pimentão aqui. Mas ele arde. Ah, tá. Então o pimentão não vai dar o mesmo sabor. Ah, tá. Aí eu não vou pôr. Tá? Escuta, tem um coentro que eu consegui achar. Vou botar. Você vai botar, né? Sim, senhor. Deixa eu lavar aqui. Talvez ele esteja com a haste um pouco dura. Talvez só as folhinhas, não sei. É o que tinha de coentro aqui. É esse mesmo coentro que tem lá no México? Sim. É igual o nosso. E eles têm aqueles outros que são perenes também, com a folha... Tem. Você já tem. Viu aquele da folha grossa, do norte? Sim, minha mãe ama aquele coentro. É. Ama. E aquele coentro dá o ano todo. É, isso. O ano todo. Minha mãe tem lá no sítio. O ano todo. Pronto, o guacamole tá pronto. Pronto. Ah. Agora o que é que falta? Falta abrir o pacote daquelas... Ai, a pimenta. Eu ia esquecer. É. A pimenta mexicana ali. Ó. Ai, que medo. Ah... Mas essa arde? Arde, bastante. Essa é que arde. Né? Essa é que... Quando dói. As pimentas mexicanas, quanto maior, mais fraca. Quanto menor, mais forte. Mais forte. O pé? A pimenta. Olha, Valdomiro, parece com a que eu comi aqui hoje, ó. Tá vendo? É uma bolinha. Chama tio teupim.
Ah, titipi. É uma pimenta típica de Sonora. Mas essa daí tá seca. E vai com semente tudo, viu? Então eu vou rezar pra não pegar uma semente, né? Vamos ver se ela vai arder tanto. Como assim? Como eu tô dizendo, né? Porque às vezes aí a pessoa vai dizer assim, o Valdomiro vai dizer... Ah, o Valdomiro não, mas a Alexandrina e eu... O Valdomiro gosta de pimenta. A gente vai passar um certo sofrimento. Não, pimenta brava, né? Pimenta brava. Aí termina com um fio de azeite. O original, eles terminam com um fio de azeite. E aqui tá pronto. Não, o guacamole. O azeite deve ter sido depois que os espanhóis chegaram, né? Aí sim, com certeza. Tinha, assim, né? Aí come puro assim? Não. Come com batata frita, com toicinho frito. Uh-huh. E eu trouxe a batata frita que come. Ele trouxe a batata frita apimentada. Ai, que bonito. Só que você não vai aguentar comer. Ah, não. O Valdomiro acho que vai. Ela vai ficar só essa olhando. Daí é ardida. Muito. Come muito. Prove, Valdomiro, e veja se ela aguenta. Bote com o guacamole. Nossa, olha a cor do negócio. Muito, já é vermelho. Eu acho. Sabritas. Flaming Hot. Flaming Hot ainda ele compra. Hot. É, aqui é chama dedo de moça, né? Não. Não? Não. Isso é dedo de dragão. Bote com guacamole ali. Você não vai aguentar comer ela pura. É assim, ó. Vamos lá, Valdomiro? É sim. A gente vai brindar. A costume é assim, ó. Com a batatinha você vem aqui. A própria batata você pega. É, ela pega a guacamole. Saúde. Afe Maria. Prepare um copo d'água. Vai ter que tomar. O ardor vem depois. Dá pra aguentar, Valdomiro? Não, não. Não é forte, não. Não? Mas é muito saborosa. Muito saborosa, né? Muito. Não, já tá queimando. Prova, Chico. Vou provar. Não é forte. Quando você vê? Não, mas tá queimando. Com guacamole você não vai, não vai arder tanto. Não. Toma, bota o guacamole e come um pouquinho. Ela retarda o picor. O picor da pimenta. Isso. Picô. Aí eu falando picô em espanhol, gente. É o ardor. O ardor. O ardor é picô. Tá bom. Uhum. Agora a tradição aí, é assim, Valdomiro. Ainda tá ardendo. Você vem aqui com a batatinha. Pega, né? Com a batata. Isso, aí você pega. Tá ardendo, sim. E come, entendeu? Eu não acho que tá ardendo, não. O negócio aqui tá bom, mas a de baixo não. A gente nem quer que chame o bombeiro de olho azul, não? Não. Pra apagar o incêndio, hein? Ô, Chico, eu acho que ela ficou mais impressionada porque eu falei que ela não ia aguentar. É, você já preveniu, legal, né? Tem um jeito certo? Aí. Tem um jeito já com a batatinha. Ah, ia pegar com a batata. A batata você pega, ó. Suportável, então? Eu acho. Bora. Quer provar, Chico? Ele me dá logo um grande, ó. Ele acha que eu sou gente grande. Opa, aqui. É bom, amor. Bote bastante, não, Chico, pra comer, pra você sentir o guacamole. Mas ela tá queimando, né? Mas é um queimou suportável, né, Valdomiro? É. Não, dá pra aguentar. Dá pra aguentar. Não, não é muito forte, não. Dá pra aguentar, mas... Agora, olha, quem gosta, gente, porque esse vídeo aqui não é propaganda, mas quem gosta de uma geladinha... Com isso aqui no México. Perigoso. Oh, Chico. Perigoso? É muito bom. Tá queimando. Nossa, eu quero mais um. Muito bom. Eu quero mais um. Gostei. Eita, que Kátia vai ficar com ciúme, viu, Chico? Ah, ela ama guacamole. Ela gosta. Ela ama. Eu gostei desse negócio aí. Você gostou, Ale? Guacamole, eu gostei. Sabe o que você pode comer, Ale? Com torradinha. Ah, tá. Com torradinha. Faz, corta o pão bem fininho, bota no forno e pode comer também, Chico. Eu gostei. Ó. Ô, Tadeu, lá no México eles comem muito mais pimentado que isso. Comem muito mais, 10 vezes mais pimentado. 10 vezes mais. Uhum. Eu aqui tá uma delícia. Pra essa quantidade aqui de... Ai, que feio falando de boca cheia. Pra essa quantidade de guacamole, levaria mais ou menos a metade desse frasco de chili. Ah! A metade. Vem, Valdomiro, vem. E aí, Ale? Esse daqui eu achei uma delícia. Sem a batatinha. Sem batatinha. Eu quero que você lembre de mim. Tá certo. Mas que você diga assim, rapaz, eu lembrei daquele baiano que fez um guacamole aqui. Um negócio bom. Será, Chico, que ele vai lembrar? Vai. Vai. Vai porque a Alexandrina vai fazer. Ela gostou. Pra Nossa Senhora, não vou esquecer de comer. Não, ele quer que lembre do guacamole também. Não, mas eu não vou. Eu quero que você diga assim. Vou fazer a receita agora para Tadeu. É, isso. Ah, entendi. Uhum. Quer que fale do Tadeu. Não, mas não, ela esqueceu o meu nome no começo. Então agora ela não vai esquecer eu mais. Eu esqueço. São Judas Tadeu, Alexandre. São Judas Tadeu. É mesmo. Você sabe que minha mãe botou meu nome de Tadeu porque ela fez uma... Uma promessa. Eu nasci
Minha mãe disse enrolado, que eu tava enrolado nas trompas, alguma coisa assim. E ela fez uma promessa pra São Judas Tadeu, né? E por isso que ela botou meu nome Tadeu. É que às vezes as crianças vêm com o cordão umbilical enrolado isso. No pescoço. Agora meu nome ia ser, meu pai queria que fosse Antônio Tadeu. Graças a Deus... Que mentira, seu Antônio. Ela brigou com ele e disse, não vou botar Toninho não, vou botar Tadeu. Kleber Tadeu. Ah, é Kleber? Kleber Tadeu. Ah, eu acho mais bonito Antônio Tadeu. Você acha? É, eu acho. Minha mãe disse que era nome de pessoa... Chique. De interior, assim. Ah, o Antônio? O Antônio. Aí eu disse, mas minha mãe... Mas era uma homenagem pra meu pai. É, lógico. E ele ficou você triste, né? Você tem mais, né? Irmão? Tenho. Tem mais? Eu tenho, de sangue, eu tenho duas irmãs, Kátia e Karine. Sei. Mas de coração, eu tenho Ingrid, Idialine, Fernanda, Irani, Leandra, Tânia, Crícia. Porque a gente tem um coração grande, né? Então a gente acaba abraçando as pessoas. Isso. E tem amizades que vêm mais forte do que amigo. Então a gente chama de amigo e irmão. É verdade. E esses são meus amigos e irmãos. Que Deus abençoe a todos eles. Amém. Junto com você também. Amém, amém. Legal, gente. Chico, obrigado por esse momento. Obrigado, obrigado pela vaca mole. Obrigado. Obrigado, Ale. Adorei. Que coisa linda. Adorei. Eu acho que hoje o dia foi bem produtivo. Super. Eu não tô cansado. Nossa. Passei a noite toda no avião, não tô cansado. Ai, a energia aqui é tão boa que eu, se eu pudesse, eu ficava mais tempo. Então, ficava mais tempo, mas não pode. Mas o tempo tá curto, né? Tem que ir pra Salvador, e Dona Margarida não sabe, viu, Chico? Ela não sabe. É surpresa. Mas pode deixar que o vídeo não vai chegar. Ainda bem que não é live que ele tá fazendo. É, fosse não, faça live não. Não, não é live. Ah, que susto. Ela não sabe que você tá aqui. Não, ela não sabe que eu vim do México. Tá. Porque são 4 anos sem ver a velhinha, né? Nossa, a velhinha. Tu não tem medo. Eu vou chegar de surpresa no sítio dela. Ela mora no sítio, assim, igual ela você. Mora no sítio. Ai, ela mora no sítio. Faça filme com ela, filho. Bota no seu canal. Mas você não tem medo dela ficar nervosa, sim? Não vai não, ela é forte. Ela é forte. Ela é forte, ela vai aguentar. Ai, não vai dar aquele paguinho. Não vai não, Deus me livre. Não. Nossa Senhora vai preparar Nossa ela na frente vai. Pra eu chegar lá de surpresa e fazer essa homenagem pra minha velhinha, porque eu tô morrendo de saudade dela. Quantos anos você não vê? 4 anos. 4 anos. 4 anos sem ver. Sem ver meu pai, sem ver minhas irmãs. Meus sobrinhos. Ai, sem sentir esse cheiro do Brasil do maravilhoso, Brasil, né? Menino. Mas vamos terminar esse vídeo com abraço, abraço para todos os inscritos do canal do Chico. Que Deus abençoe, te proteja, Tadeu. Todo Amém. Dia da sua vida. Amém. Na sua viagem. Que a sua família que tá lá no Brasil te esperando. Amém. Que tá aqui no Brasil te esperando. Lá no Brasil. Lá em Salvador. Tá no Brasil. Tá no Brasil te esperando. Salvador. Aquela Bahia linda que é Salvador. Salvador. É muito Bahia. Linda. Terra da felicidade. Tô chegando. Essa aí, Bahia. Me aguarde, né? Beijo do gordo, beijo de um baiano do México. Obrigado, Chico. Obrigado a vocês, gente. Faz tempo que vocês não dão um abraço, gente. Vocês dois. Abraço a vocês dois primeiro. Vocês dois primeiro. Depois os três. Aí. Oh, que lindo! Ela deu um beijinho nele. Abraço! Legal. Tchau, pessoal! Obrigado, gente.